Você está se sentindo sobrecarregado pelos desafios da vida? Parece que forças negativas ou inimigos ocultos estão tentando te prejudicar? Então, dedique um momento para fazer esta oração até o final. Acredite, todo o mal será afastado de sua vida para sempre. Seja mais que bem-vinda, minha amada família de luz, ao canal Momentos de Oração. É uma alegria imensa tê-los aqui novamente. E se por acaso, você ainda não faz parte dessa família radiante, eu convido você a se juntar a nós. É natural sentir angústia quando nos deparamos com situações que parecem estar além do nosso controle. Mas saiba que há uma fonte poderosa de proteção e libertação à sua disposição, São Bento. São Bento é um santo reconhecido por sua força espiritual e sua capacidade de afastar o mal. Ele oferece uma luz no fim do túnel, uma esperança verdadeira. Sua oração tem sido um refúgio para muitos que buscam se livrar das influências malignas e encontrar paz interior. Ao invocar São Bento, você estará chamando uma força celestial para defender e purificar sua vida, afastando inimigos visíveis e invisíveis, e garantindo que suas intenções sejam protegidas. Acompanhe esta oração de coração aberto e com muita fé. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: meu inimigo fugirá, diante do poder de São Bento. Então, entregue-se à oração de São Bento e sinta a transformação em sua vida, permitindo que a paz e a proteção divina o envolvam completamente. Antes de continuarmos, peço gentilmente que você deixe o seu like no vídeo e se inscreva no canal, pois isso nos ajuda a trazer mais conteúdos abençoados como este. E não se esqueça de deixar também os seus pedidos de orações nos comentários, e compartilhar essa oração com todas as pessoas que você ama. Comecemos a oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, grande servo de Deus e nosso protetor poderoso, venho a ti hoje com um coração cheio de fé e confiança, suplicando a tua poderosa intercessão. Tu que foste escolhido por Deus para ser o defensor contra as ciladas do mal, estende sobre mim o teu manto de proteção e livra-me de todos os inimigos que procuram causar-me dano. São Bento, glorioso patriarca, tu que derrotaste os demônios e enfrentaste com coragem as forças do mal, peço-te que afastes de mim todas as energias negativas e todas as pessoas que, com más intenções, tentam prejudicar-me. Que o teu poderoso sinal, a Santa Cruz, seja o meu escudo e defesa contra todas as armadilhas que possam ser colocadas no meu caminho. Poderoso São Bento, tu que és conhecido por tua sabedoria e discernimento, dá-me a capacidade de reconhecer os inimigos visíveis e invisíveis que me rodeiam. Concede-me a graça de afastar de mim todos aqueles que conspiram contra minha paz e bem-estar. Que a tua bênção esteja sempre comigo, protegendo-me em todos os momentos da minha vida. Ó São Bento, invoco a tua proteção contra os perigos e as maldades que os inimigos tramam contra mim. Peço-te que mande os teus anjos para guardarem os meus caminhos, que me conduzam em segurança pelos vales sombrios e que ilumines os meus passos para que eu possa seguir sempre a luz de Cristo. São Bento, tu que carregas a medalha com as palavras de exorcismo, peço-te que uses este poder para expulsar de minha vida todas as forças do mal, e todos os que se colocam contra mim. Que os meus inimigos sejam afastados para longe, que sejam retirados do meu caminho e que nunca mais possam causar-me qualquer tipo de dano. Que a tua intercessão me livre de toda inveja,
ódio e malefício que possam ser lançados contra mim. Poderoso São Bento, coloca um escudo de proteção ao meu redor, e ao redor dos meus entes queridos. Que as tuas bênçãos nos envolvam, que a tua luz nos guie, que o teu poder nos defenda. Protege-nos dos ataques do maligno, das mentiras, das traições e de todas as formas de maldade. Que nenhum inimigo possa prevalecer contra nós. Na tua poderosa intercessão, São Bento, tu que és o nosso defensor nas batalhas espirituais, dá-me a força e a coragem para enfrentar os desafios da vida com confiança. Ajuda-me a manter a fé e a esperança, mesmo nos momentos mais difíceis, sabendo que tu estás ao meu lado, protegendo-me e guiando-me. Que a tua presença me traga paz e segurança, e que eu possa sempre encontrar refúgio sob a tua proteção. Grande São Bento, peço-te que abençoes o meu lar, o meu trabalho, os meus caminhos e todos os meus empreendimentos. Que onde quer que eu vá, a tua proteção esteja comigo, afastando todos os perigos e inimigos, que nenhum mal possa me atingir e que eu possa viver em paz e harmonia, livre de todas as influências negativas. São Bento, em nome de Jesus Cristo, eu te peço que afastes de minha vida todos os inimigos, todos os que se opõem ao meu bem-estar e felicidade. Que sejam removidos do meu caminho todos os obstáculos e dificuldades que os inimigos possam colocar diante de mim. Que eu possa viver em plenitude, seguindo os caminhos de Deus sob a tua proteção e orientação. Amado São Bento, coloca sobre mim a tua mão protetora e sela-me com o sinal da Santa Cruz. Que a tua bênção me acompanhe todos os dias da minha vida, afastando todos os inimigos e protegendo-me de todos os males. Que eu possa sempre sentir a tua presença e o teu amor, guiando-me e protegendo-me em todos os momentos. São Bento, poderoso intercessor, confio em ti, e na tua poderosa proteção. Que todos os inimigos sejam afastados de minha vida para sempre e que eu possa viver em paz, alegria e segurança sob a tua guarda e proteção. Ó glorioso São Bento, poderoso protetor e defensor contra as forças do mal, eu me coloco diante de vós com toda a minha fé e confiança, suplicando pela vossa intercessão poderosa. Vós que fostes abençoado com dons divinos de discernimento e proteção, vos peço que olheis para minha vida e vejais as ameaças e inimigos que se aproximam de mim. Com vossa ajuda, São Bento, desejo afastar e retirar todos os inimigos da minha vida, sejam eles visíveis ou invisíveis, conhecidos ou desconhecidos, que tramam contra mim e tentam perturbar minha paz e meu caminho. Peço que, com a força de vossa cruz, possais quebrar todas as correntes que me prendem e destruir todas as armadilhas que foram preparadas para mim. Ó São Bento, grande mestre espiritual, vós que enfrentastes os demônios e vencestes as tentações do maligno, peço que me concedas a graça de vosso poder protetor. Que vossa cruz sagrada seja minha luz e meu guia, afastando toda a escuridão e maldade do meu caminho. Que todos os meus inimigos visíveis e invisíveis sejam desarmados e afastados pela força de vossa intercessão. Eu vos peço, São Bento, que retireis de minha vida todas as influências negativas e pessoas que trazem perturbação, inveja e desarmonia. Que vossa bênção seja um escudo ao meu redor, protegendo-me de todas as ciladas do inimigo. Que vossa poderosa medalha, com suas palavras de exorcismo e proteção, seja minha constante companhia, afastando toda a maldade e perigo. São Bento, vós que tendes o poder de expulsar os espíritos malignos e desmantelar suas tramas,
peço que expulse todos os meus inimigos e os mantenha longe de mim para sempre. Que eles sejam despojados de qualquer poder sobre minha vida e que suas intenções malignas sejam frustradas e anuladas. Peço que interceda por mim junto ao Senhor, para que Ele me conceda a graça da paz, da proteção e da libertação de todas as formas de maldade. Que minha vida seja cercada pela luz divina e que nenhum inimigo possa prevalecer contra mim. Que vossa presença espiritual seja uma barreira intransponível contra todas as forças do mal que tentam me atacar. Ó São Bento, vosso coração era cheio de amor e compaixão, e vossa vida foi um exemplo de fé e devoção. Peço que me ajudeis a seguir vossos passos, mantendo-me firme na fé e na confiança em Deus. Que eu possa encontrar em vós um amigo e defensor que me guie e protege em todos os momentos de minha vida. Com a vossa cruz sagrada, São Bento, eu selo minha vida e meu caminho, afastando todos os inimigos e todas as formas de maldade. Que vossa intercessão poderosa me traga a paz que tanto desejo e a proteção que necessito. Que minha vida seja uma testemunha de vossa poderosa proteção e do amor de Deus. Eu vos agradeço, São Bento, por vossa constante presença e proteção. Confio em vossa intercessão e coloco-me sob vossa guarda, certo de que vossos poderes celestiais me protegerão de todos os males. Querido São Bento, venho a ti em busca de socorro. Vinde ajudar-me. Confundidos sejam, envergonhados os que buscam a minha alma. Voltem atrás e sejam envergonhados os que me desejam o mal. Voltem-se logo cheios de confusão os que praguejam contra minha vida. Que o inimigo não consiga permanecer em minha presença. Afaste de meu convívio toda e qualquer pessoa maldosa e invejosa que queira o meu mal. Que em minha presença permaneçam somente aquelas pessoas que querem o meu bem. Glorioso São Bento, tu és bem-aventurado que afasta todo o mal de nossas vidas e nos liberta do inimigo. Protege-me e liberta-me de qualquer inimigo, que ele nada possa fazer para me atingir. Abençoado São Bento, que o inimigo não prospere, que ele perca as forças, que tudo o que me desejar volte a ele. Também te peço, São Bento, para que o inimigo encontre a luz e abandone a escuridão. Que a partir de agora ele seja tocado pelo amor de Deus e assim não mais faça mal aos outros. São Bento, com tua força, com tua luz e tua proteção, nada de mal pode me atingir. Inimigo nenhum conseguirá triunfar sobre mim. São Bento, defendei-me dos olhares invejosos do inimigo, liberta-me dos ataques do mal, livra-me das insídias do inimigo. Que a cruz do Senhor me guie pelos caminhos de luz e que o inimigo se afugente pelo poder de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, pelo poder do Espírito Santo e pela intercessão e poder de São Bento, peço auxílio para me libertar do inimigo, seja declarado ou não, seja ele visível ou invisível. Que São Bento me liberte de toda a praga e maldição e que tudo caia por terra agora. Que o inimigo não tenha forças para me atingir. Que a inveja seja extinta da minha vida e que nada que não venha de Deus permaneça em minha existência. São Bento, me liberte de todo e qualquer tipo de infortúnio vindos do inimigo. Que ele não possa me atingir. São Bento na água benta, Jesus Cristo no altar, quem estiver no meio do caminho. Se a rede deixa eu passar, pois creio em Jesus Cristo e em São Bento. Que nada me ofenderá. Nem a mim, nem a minha família e nem a tudo que eu criar. Glorioso São Bento,
protetor e guia, eu me coloco diante de ti com humildade e fé, buscando a tua poderosa intercessão para afastar todos os inimigos da minha vida. Com confiança no poder de Deus e na tua proteção, peço que intercedas por mim junto ao Pai Celestial, para que todos os que desejam o meu mal sejam afastados e que eu possa viver em paz e segurança. Ó São Bento, tu que foste um exemplo de santidade, de fé inabalável e de amor a Deus, olha para mim neste momento de angústia e dificuldade. Protege-me das forças do mal, das pessoas invejosas, dos inimigos visíveis e invisíveis e de toda e qualquer ameaça que possa estar rondando a minha vida. Que tua poderosa bênção e a cruz sagrada sejam meu escudo e proteção. São Bento, defensor da justiça e da verdade, peço-te que destruas todas as armadilhas preparadas contra mim. Que todos os planos malignos, intrigas e mentiras sejam desmascarados e anulados pelo poder de Deus e pela tua intercessão. Que aqueles que buscam prejudicar-me sejam impedidos de realizar seus intentos e que se afastem de mim para sempre. Poderoso São Bento, suplico-te que ilumines o meu caminho, afastando as trevas que possam querer me envolver. Livra-me dos ataques de meus inimigos, sejam eles conhecidos ou desconhecidos. Que a tua presença seja constante em minha vida, protegendo-me de todo o mal e guiando-me pelos caminhos da justiça e da paz. Ó glorioso São Bento, que com tua cruz venceste o mal e as tentações, ajuda-me a vencer as batalhas que enfrento diariamente. Que eu possa ser fortalecido pela tua fé e coragem, enfrentando com confiança e determinação todos os desafios e adversidades. Que eu nunca desanime diante das dificuldades, sabendo que tu estás ao meu lado, intercedendo por mim. São Bento, peço-te que abençoes a minha casa, o meu trabalho, a minha família e todos os que me são queridos. Que nenhum mal possa nos atingir e que possamos viver em harmonia e segurança. Que todos os inimigos sejam afastados de nossas vidas, que suas intenções malignas sejam desfeitas e que a paz reine em nossos corações. Glorioso São Bento, confio na tua poderosa intercessão e no teu amor por todos aqueles que te invocam com fé. Sei que não estou sozinho nesta luta e que com a tua ajuda, posso superar todas as dificuldades e afastar todos os inimigos. Peço-te que me cubras com teu manto protetor e que eu possa sentir a tua presença em todos os momentos da minha vida. São Bento, mestre dos monges e exemplo de santidade, que eu possa aprender de ti a humildade, a fé e a perseverança. Que eu possa seguir os teus ensinamentos e viver de acordo com a vontade de Deus, buscando sempre o bem e afastando-me de tudo aquilo que possa me afastar do caminho da salvação. Ó São Bento, que o teu nome seja invocado em todos os momentos de necessidade e que a tua poderosa intercessão nunca me falte. Que eu possa sempre recorrer a ti com confiança, sabendo que tu ouves as minhas súplicas e intercede por mim junto a Deus. Ó São Bento, fiel servo de Deus, peço-te que continues a guiar-me e a proteger-me em todos os momentos da minha vida. Que a tua sabedoria e discernimento me ajudem a tomar as decisões corretas e a evitar os perigos que possam surgir em meu caminho. Que eu possa sentir a tua presença ao meu lado, dando-me a certeza de que estou sempre sob a tua proteção. São Bento, abençoa-me com a tua graça e a tua paz. Que a tua intercessão me conceda a serenidade para enfrentar os desafios com confiança e a sabedoria para reconhecer e afastar os inimigos visíveis e invisíveis. Que a tua bênção esteja sempre comigo, protegendo-me e guiando-me em todos os momentos da minha vida. Glorioso São Bento,
Agradeço-te por todas as bênçãos que já recebi por tua intercessão, e por todas as graças que ainda hei de receber. Que eu possa viver em paz e segurança, sempre amparado pelo teu amor e pela tua poderosa proteção. São Bento, confio em tua intercessão e coloco-me sob tua guarda, certo de que teus poderes celestiais me protegerão de todos os males. Que eu possa sempre sentir a tua presença e o teu amor, guiando-me e protegendo-me em todos os momentos da minha vida. Amém. Tenho fé de que esta oração possa inspirar e trazer conforto, força e proteção a todos aqueles que a recitarem com devoção e fé. Compartilha para que possa ajudar cada vez mais pessoas. Se você gostou, peço que entre no nosso canal e assista mais vídeos como esse. Aí não se esqueça do seu like no vídeo. Afinal, cada like é como uma estrelinha de esperança que brilha no céu do YouTube, indicando que este tipo de conteúdo é crucial e importante para você, e para tantas outras pessoas que também necessitam de preces como essa. Pois cada interação e compartilhamento faz toda a diferença para nós, pois nos ajuda a levar mais mensagens e orações inspiradoras e poderosas como essa até você. Junte-se a nós e inscreva-se no canal, ativando o sininho para ser o primeiro a receber as nossas novidades. Deixe também suas preces e pedidos de orações nos comentários, e saiba que São Bento estará sempre com você, protegendo e guiando o seu caminho. E olha só, temos mais dois vídeos incríveis, tão poderosos como este, prontos para te abençoar em todos os momentos da sua vida.